Eu vou pegar o papel,
O primeiro não via, diz ela. Bíblia que ele fez o.
très bien. Une chaussure. La même chaussure sans le Thank you.
também. Olha, eu vou tirar ao máximo. Aqui, está assim, por acaso,
Agora está ali a tua parte, por exemplo. A minha não. Thank you.